passando meu corpo e beijando você. Como foi a sua emoção de estar tocando aí para este público? Muito bom retornar ao estado da Bahia. E assim, o meu São João, ele, digamos que 80% no mês de junho acontece aqui no estado da Bahia. Então eu sou muito grato ao estado da Bahia, em especial à Prefeitura Municipal aqui de Feira de Santana, o Distrito de Humildes. O público compareceu. Hoje à tarde, quando saímos do hotel, aquela chuva, né, rezando, né, para São Pedro. São Pedro, fecha a torneira aí, pelo menos na hora do show, e aconteceu. Então, ainda estou no calor do palco, estou muito feliz e honrado com o convite. E como você se lida com o assédio dos fãs, gritando seu nome, cantando suas músicas? Pai, eu não sou nem o Michel Teló da vida não, né? Mas eu fico muito feliz e o meu público vai de A a Z, da criança ao idoso, né? O tipo de música que eu faço, né, é a música que Luiz Gonzaga, que Jackson do Pandeiro, entre outros artistas, apresentaram pro mundo. Então, o assédio é bem saudável. Segunda vez que eu estou aqui em Feira de Santana. A gente utiliza a Feira de Santana como uma base para sair para outras cidades. Feira de Santana é o maior entroncamento do Nordeste. E assim, aqui eu já me sinto no quintal de casa, já conheço muitas pessoas, amigos sanfoneiros. Então, eu espero voltar mais vezes, né? Agradecer a TV Caldeirão pela oportunidade, vou mandar um abraço pro Paulão, que teve com a gente o ano passado. Tamo junto e é isso aí.